Slava Jesus Cristo, louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos irmãos e irmãs, hoje celebramos a festa da exaltação da Santa Cruz. Na celebração da exaltação da Santa Cruz, somos chamados a renovar a nossa fé em Cristo Redentor crucificado. Ele já está glorificado, mas permanece para nós o mistério da paixão para ser vivido e imitado. Não chegamos a Deus sem passar pela cruz, não a cruz da dor. Somos chamados a caminhar como Ele caminhou. Paulo exorta os cristãos a terem os mesmos sentimentos de Cristo na sua humilhação para chegar à glorificação. Contemplar Cristo na cruz para sermos curados por suas chagas. A festa da exaltação da Santa Cruz teve início com Santa Helena, mãe do imperador Constantino, quando a cruz do Senhor foi encontrada, e desde então ela sempre foi reverenciada com grande zelo. E não apenas porque é o lugar de sofrimento e morte de Jesus Cristo por nossos pecados, mas o lugar da vitória do Senhor sobre a morte, o pecado e o mal. Quando olhamos a cruz onde Jesus foi pregado, contemplamos o sinal do amor infinito de Deus por cada um de nós e a raiz da nossa salvação. Daquela cruz veio a misericórdia do Pai que abraça o mundo inteiro. Através da cruz de Cristo se venceu o mal, a morte foi derrotada, a vida nos foi doada e a esperança restituída. A cruz de Jesus é a nossa única e verdadeira esperança. É por isso que a Igreja exalta a Santa Cruz. É por isso que nós cristãos nos abençoamos com o sinal da cruz. É muito importante para cada um de nós lembrar que o mal foi derrotado. O sinal da cruz é um sinal da nossa vitória e da nossa força. Quando nos lembramos disso, nenhuma dificuldade, problema ou provação podem nos assustar ou perturbar. Sempre tiramos forças da cruz vivificante, sinal da vitória e da nossa salvação. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і ся те воскресіння Твоє славим. Adoramos a vossa cruz, Senhor, e glorificamos a vossa santa ressurreição. Tenham todos um abençoado dia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, slava Jesus Christus.